Olá pessoal, Oficina de Arte Diversa trazendo mais um brinquedo para vocês. Hoje com esse caminhão bem fácil e simples de ser feito, eu desenvolvi esse caminhãozinho para que as crianças possam estar fazendo. E se você gostou, deixe seu like e continue assistindo o vídeo. E vamos para os materiais necessários. Nós vamos precisar, primeiramente, de uma caixinha de creme dental, uma latinha de refrigerante dessas mini latas, cola de contato ou de artesanato, uma caneta ou canetinha para fazer as marcações. Vamos precisar também de uma régua para fazer a marcação, um pedacinho pequeno de papelão, um canudinho de refrigerante. Vamos utilizar basicamente só mesmo 4 centímetros de canudinho. Lembrando que se você não tiver o canudinho, serve também o tubo de uma caneta vazia. Vamos precisar também de tesoura para recortar ou um estilete. Precisaremos também de um pedaço de palito de churrasco de aproximadamente 10 centímetros. E também precisaremos de tampinhas de refrigerante. Pode ser a tampinha que você tiver aí. Vamos precisar de 4 tampinhas como essa. E vamos iniciar aí o nosso caminhãozinho. Com a caixinha de creme dental em mãos, nós vamos estar medindo 2 centímetros da ponta da caixinha e marcando em cima e também embaixo. Vamos riscar. E vamos fazer isso ao redor de toda a nossa caixinha, dessa forma. E agora vamos recortar. Eu vou utilizar o estilete, mas você pode utilizar a tesoura. E lembrando sempre que se você for uma criança, peça ajuda para um adulto. Eu vou terminar de recortar aqui e já mostro. Após ter recortado, vamos ter essa parte aqui, ó, separada. Isso daqui vai ser a parte do para-brisa do nosso caminhãozinho. O que nós vamos fazer? Desde já vamos recortar como se fosse o para-brisa do nosso caminhãozinho, dessa forma, deixando uma lateral de 0,5 centímetro, tanto em cima quanto embaixo e dos lados. Veja como ficou. E agora vamos fazer isso também dos lados, da mesma forma. Com uma lateral cerca de 0,5 centímetro. Veja. E ela vai ficar assim. Vamos recortar também deste lado. Unicamente não na parte de trás. Após ter cortado todos os lados, ela vai ficar neste esquema. Vamos medir 3 centímetros do início da nossa caixinha até aqui e também do outro lado. Vamos ver como ficará mais ou menos. E agora viraremos o contorno da caixinha e faremos a marcação. O bom de ser uma canetinha é porque ela vai sair depois. Fazemos a marcação dos dois lados e veja, ficou assim. Agora nós riscaremos aqui, ó, com cerca de 0,5 centímetro de borda em todos os ângulos para poder estar fazendo um buraco aqui no meio. Vamos recortar essa parte. Eu vou recortar e já mostro para vocês. Bem, aqui eu já recortei. Agora vamos estar colando aqui por cima. Com a cola. Nós vamos utilizar a cola para colar agora. Mas antes de colar, utilizando justamente essa parte que eu tirei daqui, o que eu fiz? Eu dobrei ela como se fosse no formato de um banquinho. E vamos colocar para melhorar a aparência do nosso caminhãozinho. Vamos passar aqui, que vai ser mais ou menos na altura que vai ficar.
E vamos colocar aqui, ó, do lado de dentro. Ele vai encaixar certinho, porque já que foi daqui que nós tiramos, você vai segurar aí até ele secar. E ele vai ficar desse formato aqui, ó. Eu vou colar certinho e volto para mostrar. Bom, pessoal, aqui eu já colei. Na hora de colar, eu dei uma leve arredondada aqui nas pontas do banco para ficar mais bonito. E agora vamos colar a parte de cima aí. Aqui com um pinguinho em cada lugar. É importante que cole bem certinho da primeira vez. Cuidado para não colar os dedos, se for com a cola de contato. Pronto, aqui já colou, ó. Ficou belezinha. Vamos fazer as outras medições. Bom, pessoal, com o nosso caminhãozinho aí já colado, nós vamos estar medindo 2 centímetros aqui para baixo. Bom, pessoal, marcando aqui 2 centímetros de cima para baixo aqui na carreta do nosso caminhão, de um lado e do outro. Agora nós vamos fazer a ligação aqui, ó, dividindo praticamente quase ao meio da nossa caixinha aí de creme dental. Só não é bem ao meio porque é por causa de uns 2 ou 3 milímetros. Aí, tendo medido assim, ó, nós vamos descer uma linha retinha bem daqui a aqui, de trás e da cabine, e vamos medir exatos 2 centímetros para cá. Pronto. Tendo medido os 2 centímetros para cá, vamos fazer outra linha aí. Você pode estar medindo direitinho. E agora nós vamos recortar isso aqui. Mas antes de recortar, tendo feito o mesmo processo do outro lado, veja como eu já havia feito aqui. Nós vamos ligar essa linha aqui a essa de cá, com a régua aqui em mãos. Vamos estar fazendo aqui a ligação e pronto, veja. Agora nós vamos recortar somente essa parte que está sobrando aqui. Bom, pessoal, aqui eu já recortei, como vocês podem ver. Essa parte vai ser encaixada aqui dentro. Mas antes nós temos que terminar de recortar esse pedacinho aqui que sobrou, olha. E vamos fazer dessa forma. Nós vamos recortar ele menos aqui em cima. Vamos estar recortando aqui também. Vou recortar com um estilete, que vai ficar mais prático para mim. Pronto. Aqui você dobra para cima inicialmente para poder dar uma observada. E vamos pegar esse quadradinho aqui, ó, dividir logo praticamente ao meio, assim, ó. Assim, para poder encaixar por causa do banco que tem lá dentro. Assim. E agora é só encaixar para dentro. E ele vai encaixar tranquilamente, assim, ó. Você ajeita bem direitinho para ele encaixar bem. Aí você vai vir com aquela parte de trás e colocar aqui, ó. Pronto. E já ficou aí, ó. 100%. Nós vamos colar essa parte de trás aqui agora. É simples aqui a colagem. Só passar a cola na parte de cá. E realmente colocar aqui e colar bem coladinho. Eu não vou mostrar colando para o vídeo não ficar muito extenso. Vou colar e já mostro. Bom, pessoal, aqui eu já colei, está tudo colado bem direitinho. Aqui agora é simples, nós vamos apenas dar um corte que é no finalzinho aqui, ó, acompanhando o término aí da carretinha. Vai dessa forma, ó. Agora vamos dobrar para dentro. Dobramos aqui pro lado contrário aqui para facilitar. E agora sim, é só dobrar pra dentro e fazer a colagem também. Aí, ó, vai ficar desse jeito aqui, ó. Vamos fazer a colagem, beleza? Próximo passo agora é medir aqui, ó. 1 centímetro aqui na frente, ó.
e vamos fazer o sinal da roda. Vamos colocar mais ou menos metade da roda. Lembrando que a gente sempre faz um pouquinho mais largo do que a roda indica, para que ela possa caber no local certinho. Assim, ó. Agora 2 centímetros daqui para trás. Nós vamos medir 2 centímetros aqui, ó. Pronto, mediu 2 centímetros. Colocamos a roda, mais ou menos a metade também. E tá feito aqui, ó. É isso aí. Tendo feito dos dois lados, agora nós vamos ligar aqui um lado com o outro. Certifique-se de que está bem retinho, bem certinho. Vamos ligar os dois lados, como já temos feito em vários outros brinquedos que temos ensinado aqui no canal. Tendo feito isso aqui, ó, agora você vai medir 2 centímetros para cada lado. 2 centímetros, não, 1,5 centímetro de cá e 1,5 centímetro de cá. Aqui embaixo também. E vamos fazer a ligação, descendo uma linha reta aqui, que vai ser justamente a cava aí dos nossos pneus aí. Vai ficar assim, vamos fazer isso na parte de baixo também. Bom, pessoal, tendo feito esse processo, nós vamos agora recortar. Lembrando sempre que você vai deixar cerca de 1 centímetro aqui, ó, emendado sem recortar. E vamos recortar o resto. Eu vou utilizar o estilete para facilitar para mim aqui. Tentem cortar bem certinho. Pronto. Eu vou mostrar como é que faz esse. Bom, já cortei, deixei emendado aqui em cima. E agora nós vamos tentar atolar aqui pra dentro, ó. Essa parte aqui, essa superfície. Deixa eu desemendar aqui que ainda tá emendado. Pronto. Agora vamos empurrar aqui, ó, pra dentro. E tentar dobrar justamente onde nós desenhamos aqui, ó. Aí, ó. Assim. E vai ficar assim, ó. Vamos fazer o mesmo do outro lado. Bom, pessoal, após ter recortado todos os lados, vai ficar assim, ó, o chassi do nosso caminhão. E agora é muito simples. Nós vamos pegar a latinha daquela mini lata e vamos estar colando aí, ó, nessa forma aqui, assim, ó. Após ter colado, vai ficar assim, ó. Agora nós vamos passar para fazer as rodinhas. Bom, pessoal, para fazer a rodinha é bem simples. Pegando uma dessas rodinhas aí, das tampinhas de refrigerante, nós vamos circular ela dessa forma aqui, ó. Após ter circulado ela, nós vamos recortar o círculo feito e vamos colá-lo aqui, ó. Após ter colado, nós vamos furar. Não sei se vai dar para vocês perceberem, mas todas as tampinhas têm uma marcação bem no meiozinho. Nós vamos furar esse meiozinho aqui, ó. E ele vai ficar assim, ó. Após ter furado, nós vamos colocar em cima aí da nosso círculo que nós recortamos e vamos marcar o pontinho aí, ó, do meiozinho. Vamos furar tudo e vamos colar uma na outra. Após ter colado, vai ficar assim, ó. Então, tendo colado, nós vamos pegar aí o palito de churrasco, vamos atravessar aí, ó, dessa forma aqui, ó, totalmente. Vamos pegar um pedacinho aí do nosso canudinho de refrigerante de 2 centímetros, vamos colocar aqui. Vamos pegar outro pneuzinho que nós já tínhamos preparado, atravessar ele aqui, ó, deixar de uma maneira que ele consiga rodar. E agora é só cortar essa parte aqui, ó. Após ter cortado, ele vai ficar assim. Bom, pessoal, após ter feito as duas rodinhas, agora é só colar o nosso caminhãozinho. Vamos virar ele aí, ó.
É só colocar mais ou menos no meiozinho aqui a cola de contato. Tentar colocar do modo que não vai pegar em nenhuma das laterais. Vamos colocar as duas. Aguardar alguns instantes, porque demora um pouquinho para secar. Bom, pessoal, para terminar aí o nosso caminhãozinho, isso daqui era a lateralzinha da janela que nós recortamos. Nós vamos cortá-la ao meio, utilizando tudo aí com a cola de contato ou com qualquer cola que você tiver aí mesmo. Nós vamos simplesmente colar aqui, ó, ligando um no outro aqui, ó, dessa forma. E agora nós vamos colocar aqui, ó. Vai servir como paralama aí, ó, pro nosso caminhãozinho. Vamos colar bem aqui, ó. Eu vou colar e mostro para vocês. Bom, pessoal, aqui eu já colei, ó. Ficou aí o paralama aí do nosso caminhãozinho. Agora com lacre de latinha mesmo, normal, que nós vamos fazer, para fazer o retrovisor aí, nós vamos cortar o lacre bem aqui, ó. Para fazer o retrovisorzinho do nosso caminhão. E agora é bem simples, é só colar aqui, ó, na lateralzinha que o nosso caminhão aí, na altura que você acha que fique melhor. Só um minutinho, a cola que foi pouca, não pegou muito bem. Não, o problema é que colou no meu dedo. Esse que é o problema. Eu vou colar aqui e volto para mostrar para vocês. E está aí, ó, pessoal. Pronto aí o nosso caminhão, ó, de caixinha de creme dental e latinha de refrigerante. Aí dá para andar beleza. Vamos fazer um teste aí com o nosso caminhãozinho. Olha, como vocês viram, funciona muito bem. Se você gostou, deixe seu like e até a próxima.